Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje estou aqui para trazer como que faz slime só com 2 ingredientes. Para esses 2 ingredientes, na verdade só um ingrediente, porque o outro ingrediente todo mundo tem em casa, né? Cola de isopor, calma aí. Ui, merda. Deixa eu dar um zoom. Gente, o jarrinho aqui caiu. Cola de isopor. Água, um recipiente e outro recipiente para você guardar, mas eu não peguei, tá bom? E 2 colherzinhos, eu peguei um garfo e uma colher. Colher para pegar água e o garfo para mexer. Não vai ficar aparecendo minha cara, mas tudo bem. Você vai pegar essa cola de isopor e vai botar... Tá bom, eu vou botar só isso, tá bom, gente? Agora você mexe, sem nada mesmo. Ela vai virar uma clear slime. E você mexe, gente, sem botar nada mesmo, só a cola mesmo, você mexe a cola, tá bom? É muito importante vocês mexerem a cola para depois botar a água. E super, gente, fica super boa. Tem que mexer bastante. E o seu ativador pode botar também corante, tá bom, gente? Mas eu não quero botar corante porque senão perde o efeito clear. E eu não acho tão legal. Então, não sei se pode botar creme, tá bom? Mas se ele quiser botar creme, eu não sei se pode, tá bom, gente? Eu não sei. Eu vou botar mais um pouquinho de cola. Porra, merda. Gente, caiu bem na cola. Ah, o tubo da cola caiu bem na cola. Porra, merda. Agora eu vou melecar minha mão todinha. Ai, ai, se não acontecesse alguma coisa nesse vídeo, não ia ser o canal de Sofia. Deixa então eu esfregar aqui na mão e vindo fazendo teia de aranha, né? Gente, eu vou terminar aqui de limpar minha mão e já volto. Gente, terminei aqui de limpar mais ou menos. Então agora você vai mexer mais um pouco da cola. Porque só a cola mesmo de isopor já dá uma slime, né? Porque olha só, mas ela endurece. Então... Gente, chegou uma amiga da minha mãe aqui em casa e o filho dela abriu aqui a porta, então
Mil desculpas, tá bom? Mas bora continuar o vídeo. Olha, gente. Gente, agora eu vou botar uma colher dessa daqui de água e vou mexer bastante. Tem que mexer bastante. Bastante mesmo, tá bom? Você vai pensar que não vai dar certo, gente, mas dá certo sim, tá bom? Mas você tem que ir botando aos poucos, porque senão fica dura, tá bom? Ó, bota mais uma colher depois que você mexe bom. Aí, depois que você mexeu bem, você bota mais uma colher e mexe muito bem. Até você não ver mais nenhuma aguinha. Bom, tem que mexer, gente, bastante. Gente, me desculpe porque isso daqui, eu tô fazendo um espacinho aqui que tem no meu quarto, que ele é muito bom pra gravar, que aqui fica minha cama e aqui fica o negócio, a minha cômoda, então fica um pouquinho apertadinho, mas não tem problema não. Ó, gente, já não tá. Tem um ponto assim que é pra você mexer na mão, tá bom? E não botar mais água, pra vocês verem. Eu botei só 2 negocinhos de água, 2 colherzinhas de água. E essas colheres ali, gente, aquela colher ali é colher de bebê, que é no caso colher de chá, tá bom? Você mexe bastante. Olha só, gente, fica muito bom. Juro, fica uma delícia de se mexer. Olha, gente. Agora tem que mexer bastante. Gente, fica saindo uma aguinha, mas é normal, tá bom? A slime tá dando certo. Nossa, já tem tudo isso de minutos de vídeo. Ó. Tá muito boa, juro. E só nessa parte assim que você mexe, gente, você vê que fica muito diferente que você faz sozinho, tá vendo? Essa daqui eu fiz só cola de isopor, sem água. Essa daqui eu fiz com água. Olha como que ficou melhor. Ó, gente, ele é muito bom. Fica muito boa a slime.
fica esticando, tá vendo? Estica bastante, tá vendo? Estica muito. E, gente, quando ela ficar dura, que não dá nem pra esticar, vocês esquentam água fervente e bota ela. Mas não fica não, tá bom? Fica se você parar de com ela. E, ó, gente, não faz Bubble Pops, porque é feito só com cola e água. Mas estica, tá vendo? Bora ver se faz cortina. Faz cortina. Olha só, gente. Ai, gente. É muito bom se você espremer ela. Ela fica numa consistência assim, ó, maravilhosa. Ela fica saindo a aguinha. Aí fica muito boa, tá bom? E, gente, me desculpe pelos barulhos se vocês estiverem escutando os barulhos, tá bom? Olha que delícia! E, gente, se inscreve lá no meu outro canal, que é Sofia Silva. Vai lá se inscrever, gente. Estamos a 30 inscritos. Tem 29 inscritos. Por favor, vá lá, ajudem, me ajudem. E eu criei já esse canal de slime para ver se eu tenho mais inscritos, porque slime, né, gente? Mas, por favor, gente, vai lá se inscrever. Por favor, me ajudem. E se inscreve também nesse daqui. E olha só que delícia. Muito bom. E compartilhe para amigas e amigos os meus dois canais. Que juro, gente, você vai amar meu outro canal, assim como que você ama esse canal aqui. Olha só que delícia. Juro, muito boa. Tá muito clear. Olha só isso. Gente, eu vou fazer o resto da cola. Vou deixar ela descansando. Você precisa deixar ela um pouquinho também descansando, tá bom? Vou tirar aqui um negócio que... o cola que caiu aqui, né? Agora eu vou tirar tudinho, toda a cola, todinha, vou usar a cola todinha. Agora com esse pouquinho que tem aqui, gente, eu vou botar só uma colher, tá bom? Tá bom, deixa o resto pra eu colar alguma coisa. Olha, gente. Agora eu vou botar uma colher dessa e pronto, não vou botar mais, porque só dessa, como que eu tô fazendo pouco agora, só uma colher dessa já basta, tá bom, pra fazer esse slime. Se você tiver pouca, gente, pouca cola, você bote pouca água, tá bom? Nessa daqui eu botei 2 colheres de água, porque era quase o tubo todinho. Tá vendo? Ó. Muito boa. Olha só, gente.
tirando aqui do garfo, da faca. Ó. Olha só, gente, tá muito boa essa consistência. Olha só. Gente, se você fizer com esse tubinho aqui de cola, dá pra você fazer bastante. Calma aí. Gente, me desculpe, mas é porque, como que eu falei, eu tô com visitas aqui em casa, que eu já tô acabando o vídeo já. Mas olha... Pronto. Olha como que fica muito boa. Agora eu vou misturar nessa daqui. Gente, conforme que... Olha só como que tá boa essa daqui. Gente, juro, olha só. Tá muito boa. Olha só. Tá muito boa. Eu não vou misturar. Eu vou misturar essa daqui também. Eu vou misturar também essa daqui aqui. Muito bom, gente, tá? Ela tá muito boa. Bora ver se ela fez clique. Fez um pouquinho de nada. Mas olha só, de você brincar com isso daqui, já é gratificante, né? Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para vocês não perderem nenhum vídeo. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!